Camelo. Fica. Olha tanto tijolo em Anigália. Fica o tijolo. Usa na futura do te. Fica trabalho, casa. Água, zaralaça. Na futura. Marulaça. Nerezado. Ai, ai, ragione. É que é tu que é ragione. É tu muito bem. Mata toda a vida que é trabalhando, né? É tu no trabalho. Nós temos estreada com a azul que nós ganhamos. Não vi o trabalho. Ah, mas está a ganhar. Não tinha tanta chuva, estou lá sabendo com você. Valeu, eu vou lá. Um bichê do pé do Gariba. Maria Fisca do Mar. Eu vou te dar um gosto do lago. Me traz o tuto de barra. Ah, Ramel, olha, que é isso? É que mandar essa. A da cá. Não me diga mais estar a laçar. Merda, estar a laçar no Magaradão. Mas não ia fora o boco. Ah, já tinha a banzaguina. Sonho adubado. Madubo e é eto. E o que faço? Nem eto. E eto, e eto. É, tinha besonho. Eu nem ia estar, não. Eu ia eto, e eto. Já mandaria a ver também. Me dá do aí engordo. Sim, é muito um gajo. Mete dado aí engordo, mete. Ah, o que me mete, que me está dentro. Ai, que me está dentro. Era lá essa da niquena, não? Não me está relaxando, não me estou nada desta, do. Assim, eu estou ouvindo, mete. Eu estou ouvindo, Macira. Eu estou ouvindo, Macira, aqui, tchau, agora. Estou a pedir bíguida. Ah. Dali, dali. Que tal ali? Dali, aqui não vamos a beber os coques, dali, é. Magara e uma bíblia, não. Que não, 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 uma bíblia, eu fiquei na avançada. Pô. Não dá para ir à desta. Mas agora dou à desta da pasta. Não, sempre me dá para ir. Olha, dá ali, dá. Cuxa. Dá, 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 dá. Como se tu magra, não estica no seco, seco. Eu não vou para ir. Vou para ir. Certo, é pouco. É que é do que eu não sei, sou pouco, sou pouco, sou pouco. Eu viro o lundano, já. A vendimento do vídeo já aqui de pouco. Dá jeito, vou vir. Te dá aliás, eu estou gosto. Certo. Ah, vá, não, vá, não quero amar, não, vai, eu tenho. Ah, vá, não. Mas tem relaxado na niqueira. É relaxado. Ah. Alô, multico, que isso. Anda para o vosso, vamos ver, irmão. Que? Será que está aí onde dinheiro do? Qual é que eu vou andar? Como qual é que eu? Minha, dá na quieta, lá. Lá, na quieta. Sim, mas escutei. Que essa moca? Esse tudo aqui do Zuvero, não chega no arte. É, mas escutei. Uma puta nada. Mano, mas é uma doce. Será que se já agave? Que apanha nem não? É musco d'ar. Eu lançaste da hora, é que não respeita fora. É que é tu me interessa. Eu não digo, mas estou a relaxar, não dou o que? Ah, dá. Tu, é musco d'ar. É que não respeita da fora, chama. Usate, é musco d'ar. Você me deduza, vai. Aonde, não vai? É, que te amou, pô. Eu não sei, Auros. Agora é bom. É me afastar a casa do Uroso, mas estou aqui não respeita da fora. É que te amou, pô. Olhamos onde botei as ordens mesmo. Certo que é bota. Aonde não vai? Não é bota. Aonde não é o dedo gordo? Vou levar o tsukar aqui. Ah, pai do tsik, aonde não, aonde não? Vamos aqui lá, vamos lá, aonde não? Eu chamo, Zé. Eu chamo, deste, do teu asa, me diz. Asa de legenda do ou. Fiquei onde já leva do ar, cara. Pelo boco.